horário estranho. Alô, sim? Alô, boa tarde. É o músico Bom Groove? Sim, sou eu mesmo. Eu sou a Jussara Andrade, sou gerente do restaurante Fortes Sabores. Eu gostaria de saber se está disponível para tocar no nosso restaurante este sábado. Sim, estou disponível. Perfeito. Olha, nós queremos que venha cá no nosso restaurante das 15 às 18 horas, mas infelizmente nós não temos um pagamento para si. Oh, mas como assim? Prontos, na verdade, neste sábado a sua atuação será apenas para avaliarmos o seu trabalho. Mas nesse caso é só ir ao meu Instagram e assistir os meus vídeos, tem lá muitos vídeos. Normalmente nós preferimos que o artista venha para cá, atue ao vivo e também acreditamos que é bom para dar uma exposição ao artista e se os clientes gostarem, nós podemos assim chamar para o próximo sábado vir e nós temos um cachê mínimo, pode ser? Ok, minha senhora, eu tenho uma melhor opção. Que tal o vosso restaurante vir cozinhar aqui em minha casa amanhã? Eu vou chamar todos os meus amigos. Vamos comer das 15 às 18 horas. Caso gostemos da vossa comida, então no sábado eu vou tocar no vosso restaurante para ver se os vossos clientes gostam também da minha música. Que tal? Tá bom então, senhor. Qual é o teu cachê? Vem primeiro cozinhar, tenho fome. Xixo, meu.